daqui a uma hora tens-o aqui. Daqui a uma hora estou aqui. Já se vai ver a cabeça fora. É, vai haver arranjar para se escapar. O Zé Manel vai. Olha para mim. Parece uma chamarada. Vamos tirar o pai. Mas tirava. Olha para mim. Nada para o Tajão. Olha, Barulho. Estás a ouvir? Olha que tem mais de 50 metros de altura. Olha, está mesmo a chegar à casa do Fernando lá em Carvalhar de Onde, sabes onde é? Já está aí.